Boa tarde. Boa tarde novamente, nobres pares. Boa tarde, público presente. Boa tarde, vocês que nos assistem pela TV Guarapari. Quero agradecer a presença de todos os jornalistas aqui presentes. Em nome do Theo Miranda, nosso parceiro. Sempre levando a notícia onde não, as pessoas não podem vir até aqui. Ele vai lá e leva a notícia dos nossos trabalhos aí para a população de Guarapari. Quero agradecer a presença de todos os assessores, dos vereadores. Agradecer a presença da assessora do prefeito. Seja bem-vinda, está sempre aqui nos prestigiando com a sua presença. Convido os senhores vereadores a tomar assento e assinar a lista de presença. Peço ao secretário que faça a chamada para verificação de coro. Uma boa tarde a todos, boa tarde a você que acompanha das emissoras de TV, fazendo a cobertura desta sessão. Atenção, senhores vereadores, para a chamada. Vereador Clebinho Brambate, vereador Dito Charel, vereador Dr. Rogério Zanon, vereador Enzo Gordim, vereadora Fernanda Mazelli, vereador Gilmar Pinheiro, vereadora Camila Rocha, vereador Lenomão Jardim, vereador Marcos Grijó, vereador Zé de Souza, vereadora Paulina, vereadora Rosângela Loyola, vereador Sandro Bigossi, vereador Tiago Paterlini, vereador Wendel Lima, vereador Zazá e vereador Zé Preto. Acoro, senhor presidente. Então, declaro aberta a sessão e peço a todos presentes que se coloquem de pé para que a nossa autoridade eclesiástica dessa casa possa fazer a leitura do texto bíblico. Vereadora Paulina Aleixo Pina. Tia Paulina. Mais uma vez, boa tarde a todos. Lá no livro de Gálatas, no capítulo 6, o versículo 7, 8 e 9, nos diz assim: Não vos enganeis, de Deus não se zomba, pois aquilo que o homem semear, isso também ceifará. Porque o que semeia para a sua própria carne, da carne colherá corrupção. Mas o que semeia para o Espírito, do Espírito, para o Espírito, do Espírito colherá a vida eterna. E não nos cansemos de fazer o bem, porque a seu tempo ceifaremos e não restabeleceremos. Amém? Isso daqui, não é? Às vezes as pessoas cometem alguma coisa que pensam que está escondido de Deus, escondido da sociedade de Deus. Da sociedade ainda pode esconder, mas de Deus não se esconde, se esconde. E quem semeia, ditado popular, quem semeia vento, colhe tempestade. Se nós semear o mal, vamos colher o mal. Se semear o bem, vamos colher o bem. Oremos. Senhor nosso Deus e nosso Pai, aqui estamos mais uma vez diante de Ti, Senhor Deus. As Suas orientações vêm a cada dia para nós nos corrigirmos, Jesus. Nós precisamos, Senhor, santificar-se a cada momento. Nós precisamos, Senhor, fazer renúncia, Senhor Deus, daquilo que não convém, que Tu não aprova, Senhor. Temos que renunciar 24 horas, Senhor. Ó, Pai amado, Pai querido, obrigado porque a Tua palavra está aí. E quem não quiser seguir a Tua palavra, já está escolhendo o Teu caminho, Senhor Deus. Ó, Pai, tem misericórdia do Teu povo. Tenha misericórdia do povo que aqui se reúne. Eu também neste meio, Senhor Deus. E em nome de Jesus te agradecemos. Amém? Em discussão a ata anterior, como os senhores não têm interesse, coloquem em votação. Os vereadores que aprovam permaneçam sentados. Aprovado por todos presentes. Solicito ao secretário que faça a leitura dos avisos protocolares. Um aviso protocolado pelo gabinete do vereador Dito Charel. Venho à ilustre presença, muito respeitosamente através deste, justificar minha ausência e informar que,
por motivos de saúde, não poderei comparecer à nona sessão extraordinária, às 13 horas, e à 37ª sessão ordinária, às 15 horas, ambas realizadas no plenário desta Casa de Leis. Sem mais para o momento, reiteramos protesto de estima e apreço. Atenciosamente, Marcial de Souza Almeida, vereador Dito Xarel. Solicito ao secretário que faça a leitura dos expedientes dos vereadores. Pela ordem, vereador Oziel. Senhor presidente, na sessão anterior nós votamos aqui, rapidamente, só justificar com o nobre vereador Zé Preto, a gente tem que ter essa hombridade de reconhecer a nossa falha, um equívoco com relação às emendas oriundas lá do senador Magno Malta. De fato, a emenda que foi votada na sessão anterior procede de uma parceria do nobre vereador Zé Preto com o senador Magno Malta. Aproveitando essa oportunidade, senhor presidente, eu peço também que nós coloquemos em apreciação do plenário o nosso pedido de votação, leitura e votação em bloco de todas as matérias constantes na nossa agenda. Pela ordem, o vereador Zé Preto. Presidente, a minha vinda aqui é pedir no projeto de lei 136 dispensa de interstício, primazia e regime de urgência nesse projeto de lei de minha autoria. E que possa ser, entrar na ordem de votação hoje. Muito obrigado. Pela ordem, vereador Tiago Patelini Monjardim. Presidente, é regimental, e eu quero pedir para que Vossa Excelência coloque a apreciação no plenário o pedido de primazia para a moção de número 063, moção de aplauso ao senhor Bruno Pianissoli, o mesmo já se encontra aqui no plenário, é jogador profissional lá do Nossa Senhora da Conceição. Quero que Vossa Excelência, nascido aqui em Guarapari, né, criado no bairro Nossa Senhora da Conceição, e está aqui hoje para receber essa moção. Muito obrigado, presidente. Pela ordem, vereador Denis A. Luiz Zazar. Boa tarde a todos presentes. Gostaria de registrar aqui a presença de um cidadão maravilhoso do nosso bairro, Santa Mônica, comerciante há anos lá de Santa Mônica, nos visitando aqui hoje com sua esposa, sua família e sua filha, professora Sônia, senhor Jorge Porto, dona Ilza Porto. Obrigado pela presença de vocês aqui nessa Casa de Leis. E, presidente, o que me traz aqui, presidente, é o projeto de lei 138/2019. Eu gostaria também de pedir primazia e dispensa de interstício sobre esse projeto. É um projeto de declaração de utilidade pública da FESUF, Federação do Espírito Santo, que vem trazendo só resultados positivos para o Espírito Santo, Guarapari e o Brasil, e se Deus quiser o mundo, será representado pela um dos maiores campeões de surf do Espírito Santo. Obrigado, presidente. O pedido de Vossa Excelência é regimental, assim como o do Zé Preto, o do Tiago e o do Oziel. Então vamos colocar em apreciação todos esses pedidos. E vamos colocar em bloco, né, Sandro? Então vamos colocar aí esses pedidos aí. Os vereadores que aprovam permaneçam sentados. Aprovado por todos presentes. Solicito o secretário que faça a leitura da moção 063. Moção 063/2019, de autoria do vereador Tiago Paterlini. Moção de congratulações, louvor e aplausos ao senhor Bruno Pianissoli.
Em votação, a moção 063. Os vereadores que aprovam permaneçam sentados. Aprovado por todos presentes. Solicito ao secretário que faça a leitura do projeto 136 e 138. Projeto de lei 136/2019, de autoria do vereador Zé Preto, institui o dia 24 de novembro como o Dia Municipal do Tratador e Criador de Cavalos. Projeto de lei 138/2019, de autoria do vereador Zazá, dispõe sobre declaração de utilidade pública, FESURF, Federação de Surf do Espírito Santo. Convoca a Comissão de Redação e Justiça para exaurar o seu parecer no projeto. Solicito o relator, vereador Gilmar Pinheiro. Nos dois projetos, tá? Parecer no 136 e 138. Parabenizar aí o vereador Zé Preto por esse projeto, né, que assim vai prestigiar as pessoas que tanto trabalham, né, nessa modalidade. Então, assim, meu parecer é favorável. E o vereador Zazá também, né, prestigiando aí o pessoal do surf. É muito importante também esse projeto, viu, Zazá? E eu, nos dois projetos, 136 e 138, meu voto é favorável e peço ao membro, ao presidente, que acompanha o voto desse relator. Isso. Convoco o presidente da comissão, vereador Clebinho Brambate, para dar o seu parecer nos dois projetos, 138 e 136. Boa tarde, presidente. Saúdo aqui os vereadores, ao público presente, Edinho, né, vi aqui agora há pouco o Ricardo Conde, da TV Guarapari, não sei se ele ainda se encontra. Enfim, saúdo a todos que nos acompanham através dos meios de comunicação. Parabenizar o vereador Zé Preto, né, que traz uma lei reconhecendo esse público, tratador e criador de cavalos. Um setor importante para a economia do município. Né? Nós, recentemente, estava até puxando ali uma matéria ali e saiu dizendo um cavalo de Guarapari que vale mais de R$1 milhão. Né? Isso é para você ver o tamanho da importância desse segmento. Eu morei perto de uma fazenda chamada Fazenda Sedução, onde teve um cavalo que chamava Capricho e que badalava o Brasil inteiro, e a gente percebia a importância desse segmento. Então, parabéns, Zé, sou de parecer favorável. Também parabenizar o vereador Denizar, né, por estar solicitando aí a declaração de utilidade pública, né, para uma federação de surf, que também, certamente, além de valorizar e reconhecer esses profissionais da área desse esporte, também, com certeza, gera divisa aí para o nosso município. Meu muito obrigado. Também sou de parecer favorável. Obrigado, presidente Clebin. O parecer da Comissão de Redação e Justiça foi favorável ao projeto 136 e 138. Transfiro o projeto de lei para os projetos de lei, né, para a ordem do dia. Solicito o secretário que faça a leitura das pautas. Projeto de lei 137/2019, de autoria da vereadora Camila Rocha, dispõe sobre o combate à violência sexual e assédio moral dentro dos transportes públicos do município. Projeto de lei 139/2019, de autoria da vereadora Zazá, dispõe sobre a instituição e inclusão da semana e do dia do corretor de imóveis no município de Guarapari. Projeto de lei 143/2019, de autoria do vereador Zazá, dispõe sobre a instituição da Semana de Conscientização, Prevenção e Combate à Verminose no município de Guarapari. Projeto de lei 144/2019, de autoria do vereador Ziel de Souza, dispõe sobre denominação de via pública, Rua Pastor Arlindo Alves da Silva,
e da outras providências. Projeto de lei 145/2019, de autoria do vereador Tiago Paterlini, institui a descida ecológica do rio Jabuti na Semana do Meio Ambiente. Projeto de lei 146/2019, de autoria do vereador Tiago Paterlini, declara patrimônio cultural e afetivo da cidade a estátua do Marlin Azul da Praia do Morro e do Tigrão, na descida da Ponte do Centro. Projeto de lei 147/2019, de autoria do vereador Tiago Paterlini, dispõe sobre a obrigatoriedade de veículos de excursão turística que traz turistas para Guarapari de ter um guia turístico regional. Projeto de lei 148/2019, de autoria do vereador Tiago Paterlini, institui a remada ecológica da Lagoa de Maimbá. Projeto de lei 149/2019, de autoria do vereador Tiago Paterlini, institui o Festival da Criança no Feriado de Independência do Brasil. Projeto de lei 150/2019, de autoria do vereador Tiago Paterlini, institui a descida ecológica do rio Perocão na semana que antecede o Dia Mundial da Água. Projeto de lei 151/2019, de autoria do vereador Tiago Paterlini, institui a semana de festival de frutos do mar. Projeto de lei 152/2019, de autoria do vereador Gilmar Pinheiro, dispõe sobre denominação de via pública, Rua Luiz Siqueira, bairro Jabaraí. Baixadas as comissões de todos os projetos de lei. Indicação número 246/2019, de autoria do vereador Enes Soares, solicita com urgência a captação de água pluvial, asfaltamento e limpeza conforme registro em foto no bairro Santa Mônica. Indicação 268/2019, de autoria do vereador Enes Gordim, solicita com urgência o asfaltamento de todas as ruas do bairro Tartaruga conforme foto. Indicação 269/2019, de autoria do vereador Enes Gordim, solicita com urgência a reforma da ponte que dá acesso ao campo de futebol do Ponte Preta no bairro Jabaraí, conforme foto. Indicação 287/2019, de autoria do vereador Enes Gordim, solicita com urgência os reparos no asfalto que se encontra no acostamento da creche Vovó Gama, no bairro Aeroporto, conforme registro em foto. Indicação 288/2019, de autoria do vereador Enes Gordim, solicita com urgência o asfaltamento e drenagem na rua Queiroz Pinto, no bairro Perocão. Indicação 292/2019, de autoria do vereador Enes Gordim, solicita com urgência o asfaltamento e drenagem na rua Engenheiro Moreira Calda, no bairro Perocão. Indicação 293/2019, de autoria do vereador Enes Gordim, solicita com urgência a operação tapa-buraco na rua Benedito Rangel, no bairro Aeroporto. Indicação 294/2019, de autoria do vereador Enes Gordim, solicita com urgência a construção de uma ponte que liga com a rua Alameda Cassiano Simões e dá acesso na EMEF, Escola Rosa Simões de Almeida, no bairro Jabaraí. Indicação 295/2019, de autoria do vereador Enes Gordim, solicita com urgência o asfaltamento e drenagem na rua Manuel Duarte, no bairro Santa Mônica. Indicação 310/2019, de autoria do vereador Enes Gordim, solicita com urgência uma operação tapa-buracos na rua Aliança, no bairro Aeroporto. Indicação 319/2019, de autoria do vereador Enes Gordim, solicita com urgência a limpeza e troca da tampa da caixa de tratamento de esgoto na Avenida da Jones dos Santos Neves, próximo ao Hotel Max Tour. Moção 64/2019, de autoria do vereador Leno Monjardim, moção de congratulações, louvor e aplausos ao senhor Ricardo Amaral Poloni. Moção 65/2019, de autoria do vereador Marcos Grijó. Moção de congratulações, louvor e aplausos à senhora Rayane Cardoso Carminati. Moção 66/2019, de autoria do vereador Zazá. Moção de congratulações, louvor e aplausos à senhora Marta Alves. Senhor presidente, finalizamos a leitura da nossa agenda. Em votação, todas as indicações, moções,
requerimentos. Os vereadores que aprovam permaneçam sentados. Aprovado por todos os presentes. Entrando no horário destinado aos senhores vereadores, solicito ao secretário que faça a chamada dos vereadores para falarem pelo tempo regimental de até 6 minutos. Vereador Sandro Bigossi, o vereador Marcos Grejó solicita. Vereador Dito Charel, ausente. Vereador Sandro Bigossi. Trocou com Zé. Vereador Zé Preto. Ele trocou com Zé Preto o seu momento de fala pelo tempo regimental de 6 minutos. Mais uma vez, cumprimentar todos os colegas vereadores, todos presentes, cumprimentar meu presidente, que muito contribuiu neste mandato meu, Abner, que está sentado ali, hoje é presidente do Solidariedade, e também agradecer a todos pelo projeto de lei que foi votado aqui, que é de muito importância, meu colega Clebinho. Nós da bancada aqui, Gilmar, milita nessa área também, que ele tem 2 irmãos, que são meus amigos, que é profissionais da área, que é pouco reconhecido no cenário municipal. Clebinho também, Leno, participa também muito. Eu vou falar assim, os que participam, Tiago, então Fernando Amazelli também, teu avô, talvez seja o mais velho criador aqui do Espírito Santo, sou Rubinho. Então, assim, isso para mim é uma honra e uma satisfação de fazer isso, porque já tem a lei federal do país, né, nacional. Então, aqui é uma alegria assim, a gente estar fazendo isso, porque hoje o município de Guarapari, os maiores criadores do estado do Espírito Santo está aqui dentro do município de Guarapari. E, assim, ela não está aqui presente, que é a menina que trabalha no jornalismo aqui, ela acompanhou essa matéria desse cavalo que vale 1 milhão hoje, antes de ser campeão nacional. Eu não sei o nome dela, eu esqueço o nome, sou ruim de gravar. Robertinha. Então ela fez uma gravação com esse cavalo antes de ir para Nacional, e esse cavalo, quem treina ele é meu irmão, e ele fica lá em casa, na cocheira lá. Então, assim, é uma honra muito grande ter um cavalo que representou o Espírito Santo no mais de 1.400 cavalos do Brasil inteiro. Então, foi campeão nacional, o cavalo júnior, campeão de categoria. Então, isso muito nos honra, e esse projeto de lei vai vir assim para nós reconhecer o dia do tratador e o criador, porque você já dialoguei aqui, falei várias pessoas importantes do município, o colega Oziel, que é engajado nesse setor. Então, vai ser um reconhecimento, e nós vamos ver se nós fazemos uma sessão solene aqui, e aí eu tenho certeza, a Fernanda vai trazer o avô dela, vai ser uma honra. Então, nós vamos fazer, se Deus quiser, esse ano ainda, e vamos fazer uma confraternização com todos os criadores do Espírito Santo e principalmente de Guarapari. Vou passar uma parte para o meu colega Endel Lima. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, nobres vereadores, população de Guarapari presente, que nos acompanha em casa pela TV Guarapari. Hoje é um dia muito feliz para mim, no parlamento, porque vou estar homenageando uma pessoa indiretamente. Foi meu professor, é meu amigo, e a escola que hoje ele é diretor na cidade de Vila Velha, no primeiro semestre desse ano, desenvolveu no desfile escolar uma homenagem ao nosso município. E eu adotei o mês de setembro para estar homenageando a escola Ilha da Jussara, da cidade de Vila Velha, exclusivamente diretor Áureo José Simões, porque é o mês da emancipação política da nossa cidade, da cidade de Guarapari. E vocês fizeram, você como diretor, com a sua equipe pedagógica, toda a comunidade escolar, quero mandar um abraço também ao prefeito Max Filho, ao secretário Roberto Belling, excelência em educação, que fizeram essa homenagem ao município de Guarapari. E esse mês que nós celebramos e comemoramos o aniversário da emancipação política de nossa cidade, nada mais justo que fazer uma homenagem na sua pessoa para a escola Ilha da Jussara. Por favor, adentre aqui ao plenário. Uma salva de palmas, por favor.
vereador Dr. Rogério Zanon. Senhor presidente, senhoras e senhores aqui presentes, demais colegas, hoje eu tenho a grata satisfação de registrar aqui no plenário, junto conosco, a minha amiga que está muito me ajudando na Associação Amigos do Dr. Rogério, a Águida. Muito obrigado por você ter vindo e estar aqui nos prestigiando. Volte sempre. A casa não é só sua, é nossa. Então, todos nós. Muito obrigado pelo que você tem feito em detrimento da Associação Amigos do Dr. Rogério, que sempre esteve aberta à população de Guarapari, e hoje lá, com esses voluntários, nós procuramos desenvolver um trabalho sério, um trabalho de decência, e acima de tudo, ajudando, às vezes, a complementar a situação da saúde do nosso município, que é extremamente grave. Os senhores sabem muito bem disso. Haja visto que inúmeros pacientes que nos procuram ali, às vezes afoito, não só por um atendimento médico, mas também o remédio. Aí que a coisa é muito mais complicada. Na hora que o indivíduo, às vezes você é atendido e não tem a disponibilidade financeira de poder adquirir a medicação. Então ali, na Associação Amigos do Dr. Rogério, dentro do possível, dentro do que está dentro das nossas posses, nós temos feito um trabalho ali, todos os sábados, atendendo a população mais carente. Obviamente, que ainda falando um pouquinho de saúde, nós não podemos deixar de esquecer, aqui está o meu amigo Leno, com a fitinha amarela, né, Leno? Com relação ao setembro amarelo, que diz respeito ao suicídio. O suicídio é talvez uma das patologias mais graves que se possa ter. Patologia em que sentido? É uma doença onde a situação do indivíduo é mental, é uma falta de descontrole. É aquele indivíduo que já não tem aonde se apoiar, ele não tem horizonte, ele se acha sem chão. É nesse momento que precisa, sim, de um apoio muito efetivo de seus familiares e dos seus verdadeiros amigos. É a hora de você estender a mão, é a hora de você dizer, posso te ajudar, e é a hora de você, vou ajudar. Porque, para quem não sabe, o suicídio está muito perto, muito mais perto do que vocês possam imaginar. O indivíduo, ele consegue acabar com a própria vida com uma facilidade imensa. Então, é necessário que se tenha um apoio, principalmente familiar e de quem está ali perto. E cabe ao poder público, quando diagnosticado um paciente dessa monta, oferecer, não só ao indivíduo, mas também à família, um apoio psicológico, um apoio psiquiátrico, para poder tentar salvar essa vida. Os senhores viram que até mesmo na nossa cidade, nós tivemos alguns jovens que acabaram com a própria vida. A gente que mexe com medicina, que é médico, que está ali todo dia, dioturnamente, vendo vidas, aí você faz uns comparativos absurdos. Às vezes um jovem de 13, 14, 15 anos entra num pronto-socorro em coma por uma tentativa de suicídio. Às vezes chega um senhor, uma pessoa de muito mais idade, com uma patologia grave, com um câncer em fase terminal, com uma cardiopatia severa e lutando pela vida. Então são dois parâmetros totalmente antagônicos. Mas eu acho que cabe a nós aqui termos também bom senso. Quando você achar, não precisa ter certeza, se você achar que a pessoa está precisando de um apoio, de uma mão estendida, de um posso te ajudar, vamos ajudar. Porque não existe o bem mais precioso do que a vida. A vida, só o poderoso Deus pode dar, e só Ele
tem o direito de tirar. Então nós temos que ter muito cuidado, realmente, o Setembro Amarelo é muito importante, e muito mais importante ainda, é nós que estamos, entre aspas, bem mentalmente, poder ajudar aquelas pessoas que infelizmente precisam do nosso apoio. Isso aí é de fundamental importância. Então eu queria deixar aqui esse alerta à sociedade de Guarapari, esse alerta a vocês que estão nos ouvindo, que na hora que você tiver uma desconfiança que o indivíduo está tendo um comportamento que não é compatível com a vida, chegue até ele e pergunte se posso te ajudar. Às vezes uma palavra amiga, às vezes uma palavra da Bíblia, às vezes mostrar que existe Deus, colocar Deus no coração desse cidadão e mostrar a ele o quanto é o valor da vida, o quanto a vida é importante, o quanto ele é importante para a vida, vai fazer uma diferença total. E às vezes nesse momento, com uma palavra de apoio, com uma palavra da Bíblia que você lê para o cara, porque você mostrar para ele que Jesus existe, que Deus existe e que pode te ajudar, ele com certeza poderá sair desse verdadeiro precipício. Então fica aqui o meu alerta e a vocês meu abraço. Vereadora Rosângela não está. Vereador Clebinho Brambate. Bem, boa tarde mais uma vez a todos e a todas. Agradecer aí o público presente. E nós vamos bater uma bolinha aqui com o vereador Grijó e vou iniciar passando a fala para Vossa Excelência. Agradecer o vereador Clebin, dar uma boa tarde a todos, nos acompanham, suas residências, às pessoas aqui presentes na galeria. Dizer, vereador, primeiramente que Vossa Excelência é um lutador comigo e outros vereadores da área rural, e eu queria aqui externar assim, uma indignação e também fazer um apelo à administração municipal. Mandar um abraço para a comunidade de Jacarandá, pessoas trabalhadoras que dão uma grande contribuição a esse município e que estão no abandono por uma ponte que se encontra na comunidade de madeira a ponto de cair. Recebi uma reclamação, eu sempre vou a Jacarandá. Hoje eu encontrei com a Maria Falcão, e ela falou que o filho dela teve que bater uma laje na casa dela semana passada, no braço. Todos os senhores sabem que hoje as pessoas têm condições de alugar um caminhão MUC para bater a laje, e não consegue porque não passa na ponte. Mas o caminhão de leite também vai suspender a passagem, porque tem uma fazenda do lado de lá, do rio, e que precisa buscar leite, e vai suspender também. O transporte escolar daqui a pouco não está passando com essas crianças, porque a ponte oferece risco de queda. E a irresponsabilidade do prefeito, que não anda no interior, ele só conhece uma comunidade em Guarapari, o prefeito só conhece uma comunidade, ele só vai a um lugar, ele passa os 4 anos em um lugar só. Ele não anda, não pede ao secretariado para andar. Nós passamos 3 anos já mandando ofício, pedindo a Defesa Civil para ir lá, para verificar, mas nada é feito. Então, assim, eu gostaria de agradecer a Vossa Excelência essa parte, para externar a nossa indignação, porque é uma vergonha. Agora, a hora que eu começar a barrar os projetos, junto com os senhores e com as senhoras vereadoras, vai dizer que nós estamos fazendo oposição. Ah, que o vereador obstrui, que não deixa passar a matéria da saúde, da educação, das obras. Sim, eu quero fazer uma pergunta ao prefeito, se ele tiver uma vergonha, que ele responda. As pessoas que moram em Jacarandá são diferentes das que moram na Praia do Morro? São diferentes das que moram em qualquer outro bairro dessa cidade? São menosprezadas por quê? Pela administração. Porque essa administração, em 2008 a 2012, não fez nada para o Jacarandá. Em 2017 a 2020, parece que não vai fazer nada. Então, essa administração não tem vergonha. Então, assim, a nossa indignação. Agora, eu vou barrar um projeto dele aqui para mostrar a ele como é que se faz. Porque pau que dá em Chico, dá em Francisco. Eu estou pedindo para o povo. Eu nunca fui ao gabinete do prefeito para pedir um cargo a ele. Eu não dou essa intimidade para ele.
Nunca fui para pedir um real. Nunca fui para pedir nada para esse vereador. Nunca fui pedir. As coisas são para as pessoas, são para as comunidades. Sabe por quê? Porque gestão pública se faz para as pessoas e não para as coisas. E ele gosta simplesmente de favorecer a máquina pública atendendo a um bairro ou dois. E o restante que fique aí à mercê. Obrigado, Clebinho. Beleza, vereador Grijó. Sim, a gente vivencia isso na pele todo dia aí no interior. E aí, mais um, vou trazer um outro problema. Cachoeirinha. Cachoeirinha tem mais ou menos 3 meses pedindo socorro. Eu não sei por que o prefeito não... Pelo menos manda uma máquina para passar lá. Liguei para o Ricardo ontem, ele falou que a máquina estaria lá ontem. Ontem à tarde eu fui em Cachoeirinha, não vi máquina. Infelizmente, o povo de Cachoeirinha está simplesmente aborrecido. E difícil até para a gente explicar, porque a estrada está sem condições nenhuma de passar. E aí me ligaram e falei, olha, só existe uma saída. Povo de Cachoeirinha, busca o Ministério Público. Porque agora tem que buscar o Ministério Público. O vereador cobra, já fomos até o secretário, o Igor, ele nos atendeu, nos recebeu, falou que ia fazer o serviço e 3 meses. Um outro apelo que a gente faz para o executivo, que as coisas estão acontecendo aí, embaixo dos nossos olhos, é em relação à BR-101. A Eco-101 vai até estrear, né, umas pistas aí dentro da área de Guarapari. Portanto, já está colocando aquelas proteções no centro da pista. Ali, o ponto de ônibus ali em frente, o Tigrão, em frente à fazenda lá Pinga Fogo, em frente Samambaia, em frente à região ali de entrada de Iguape, o pessoal vai ter que pular por cima de uma barreira para poder pegar o ônibus do outro lado. E quando a gente vai conversar com a Eco-101, eles transferem a responsabilidade para a prefeitura, dizendo que o prefeito é que tem que abrir um diálogo e conversar, inclusive com a NTT, elaborar projetos e com segurança para que esses pontos de ônibus sejam mantidos. E o que eu observo é que a prefeitura não tem feito diálogo algum com a Eco-101, com a NTT, com os deputados federais que hoje nos representam e que têm esse diálogo com esse segmento. Então, assim, isso muito nos preocupa. Samambaia, a questão de uma passarela que não tem projeto, isso assim, pode ocorrer risco de daqui uns dias morrer gente que tem que atravessar essa BR. Então fica o apelo do executivo para que eu possa buscar esse entendimento aí com a Eco-101. Vereador Sandro Bigossi. Uma boa tarde a todos. Quero cumprimentar a todos os vereadores, na pessoa do presidente Enio Soares Godinho e as demais pessoas. Quero estar cumprimentando a todos da plateia, na pessoa do meu assessor Aloysio Marques. E quero cumprimentar a todos da imprensa aí, na pessoa desse baluarte da imprensa de Guarapari, Ricardo Conde. Já vi por muitas vezes, e até participei de algumas ações, de crítica à Secretaria de Agricultura de Guarapari. Mas, quando também tem que se elogiar, a gente tem que ter a humildade de ter o reconhecimento. No dia 29 de agosto, na Assembleia Legislativa, ocorreu a 6ª reunião ordinária da Frente de Fiscalização de Obras e Coleta de Tratamentos de Esgoto da Grande Vitória, na qual contou com a presença do IBAMA, Meio Ambiente, Comissão de Meio Ambiente e CESAM, todos esses órgãos a nível estadual, na qual o presidente da CESAM citou Guarapari como referência em ligação de esgoto na rede tratada da CESAM. Indo um pouquinho mais longe, Guarapari vai ser usado como referência estadual em ligações de esgoto na rede tratada. A meta que se alcançou em 1 ano e meio era projetada para 10 anos, ao ponto da CESAM despertar curiosidade e perguntar na secretaria o que ocorreu com esse sucesso de ligações. Isso aí
nada mais é do que empenho. Então, fica aqui o meu reconhecimento e o meu agradecimento à secretária Tereza Cristina por essa meta atingida a nível de Guarapari, estou dando referência em todo o estado. Então, a você, Cristina, fica aqui o meu reconhecimento. Apesar de várias dificuldades com que se passa a secretaria, quando se tem algo louvável, eu acho que deva ser reconhecido o mérito. Eu vou estar agora passando uma parte para o meu colega aí, Gilmar Pinheiro, baluarte, lutador, guerreiro aí do Jabaraí. Obrigado, vereador Sandro Brigós. Mais uma vez, boa tarde a todos. Eu venho aqui falar sobre o requerimento que eu fiz na sessão passada, onde eu peço desassoreamento lá do canal de Jabaraí. Eu fico preocupado que o verão está se aproximando e há meses atrás, com uma grande chuva torrencial, nós tivemos um alagamento ali naquele canal, que a água adentrou a casa das pessoas, as pessoas levaram prejuízo, perderam muita coisa, pessoas doentes, e eu venho pedindo isso aí. Faço requerimento, peço, porque, na verdade, se não gosta desse vereador, olha pelo menos pelas pessoas. E eu estou aguardando. Estou preocupado por quê? Viu, vereador Sandro? Não estou aqui criticando a administração. Eu apenas preocupado, porque está se aproximando o verão e essas chuvas torrenciais do verão, elas são muito mais fortes. E por que mais ainda a minha preocupação? Quando foi feita ali a drenagem no bairro Santa Rosa, a expansão da Avenida Paris, essa drenagem, ela vai ainda mais levar problemas. Claro, ficou muito bom, ficou ótimo, mas tem que ser feito um desassoreamento lá no canal de Jabaraí, porque com essa drenagem a água vai descer com muito mais velocidade e as pessoas vão sofrer lá embaixo. Aí eu pedi também que desmanchasse aquela ponte, fizesse uma ponte submersa, tirasse as manilhas, que ela impede a passagem da água. E a gente vem pedindo e a gente não está sendo atendido. Aí depois fala, pô, mas o vereador Gilmar podia caminhar com a gente na base do prefeito. Mas não atende os pedidos desse vereador. Como que a gente pode caminhar? Não fica difícil. Olha, vereador Sandro, leva lá esse apelo porque fica difícil. Como podemos caminhar? O vereador pede uma coisa e não é atendido, pede outra e não é atendido, mas desse jeito fica difícil, né, Clebinho? Ué, o interior sofrendo também com o vereador Clebinho lá, ó, fazendo seus pedidos, não é atendido. Quer dizer, eu venho pedindo aquilo ali, não é para mim. Eu nem moro próximo àquele canal. Porque quando chove ali, a situação fica realmente difícil. Se fizer um desassoreamento ali, quer dizer, aumentar a profundidade do canal, em épocas de chuvas torrenciais, principalmente no verão, as pessoas, de repente, não irão sofrer com danos acarretados da chuva. Mas é isso que eu queria falar, só um desabafo. Eu espero que nos atenda, que eu estou vereador, eu não sou vereador, estou aqui pedindo para as pessoas, pedidos das pessoas, levando até o executivo, já levei várias vezes, já conversei com ele sobre isso, ficou de me atender e eu venho aguardando, mas infelizmente é isso aí. Uma boa tarde a todos. Isso aí faz parte da democracia. Eu torço para que o seu pedido também seja atendido, vereador Gilmar. Próximo orador inscrito. Vereador Zazá. Boa tarde a todos. Mais uma vez, cumprimentar a mesa diretora, público presente aqui, Mansur Cadaz, conselheiro de saúde do município de Guarapari, grande lutador, Ricardo Conde, nosso empresário da TV Guarapari, ex-vereador dessa casa, Roberta e Afonso. Afonso, estou te vendo você aí, Afonso. Infelizmente, as pessoas esquecem, né? Eu acho que o Louros tem dado um trabalho que começa há anos, tem que ser reconhecido por todos, né? Não é levar Louros para um só, não. Nós temos um meio ambiente, um trabalho bom aqui no município de Guarapari, trabalho que o Afonso fez, junto com a Jéssica, junto com o Breno. Tivemos um resultado muito grande no plano de saneamento básico do município. E se tivesse coisas boas na Secretaria de Meio Ambiente do município de Guarapari, nós não tínhamos ter um
o interior que está sendo mata devastada e nada está sendo feito de bom. Mas vamos levar em frente, vamos esquecer as picuinhas. Eu gostaria aqui me manifestar uma nota de repúdio pelo incêndio ontem aos veículos e uma máquina lá no pátio da prefeitura. Esse foi declarado pelo, através do vídeo ou daí, do Defesa Civil, da Defesa Civil, coordenador da Defesa Civil, como um ato criminoso. E eu vou pedir a apuração desse ato criminoso que ele falou no áudio dele. Vou querer saber se realmente foi criminoso. Porque a marca, os carros estavam velhos, os carros estavam em uso, estavam lá parados, mas não é motivo de alguém lá queimar papéis, papéis que ninguém sabe que tem naqueles papéis, foram lá tocar fogo. Nós sabemos também quem foi, e vou pedir a apuração desses fatos. E quero rigor na apuração daquilo ali. E não vou deixar baixo nessa situação. Quero dizer aqui também, gente, por favor, manda as imagens aí. Que essa semana nós estivemos fazendo, solicitamos uma visita técnica ao pé do podre. Vereadores aqui, estivemos fazendo a visita técnica lá, junto com dois engenheiros. Infelizmente, pode ir passando, minha filha, devagarzinho. Infelizmente, o secretário não compareceu. Né, faltando com respeito a essa casa de lei. Isso aí. Era para ser feito em 12 meses. Você vai fazer 12 mil anos e não vai sair. 12 mil anos, não é 12 anos não, não sai. Não é coisa de outro mundo a compra desse pé de podre. Já foi enterrado mais de 6 milhões. Horrível a falta de respeito com o dinheiro público. Eu tenho tudo aqui. Nós temos tudo. Laudo técnico. Precisamos só de uma base técnica do engenheiro só, que o Ministério Público catou. E vem mais bombardeio aí. Então, isso aqui é foto, pode passar, meu filho, tem mais alguma fotografia? Pode passar, olha só, gente. Aqueles balanços ali em cima, ali, ó, que está para cair. E vai trazer transtorno para a cidade. Isso é horrível. Isso é muito grande. Isso aí no prédio residencial foi tudo tirado, Ricardo. Todos os apartamentos lá foram tirados. Ele ficou tudo assim aberto. Então, tirou a estabilidade. Perigo para a cidade. Vamos colocar funcionário ali? Vamos ver se vão colocar, né? Estou mostrando aí para vocês saberem como é que as coisas funcionam. Estacionamento, mobilidade para cadeirantes, mas lá não existe nada. Nem sonham. Há muito tempo nós vamos trazendo esse problema para essa casa de leis. Como nós sempre trazendo problemas e provamos. Para não depois ter dúvida do que acontece. Isso custou uma fortuna, né? Tá, o dinheiro está agindo por ralo abaixo aí, mas nós vamos descobrir certinho com isso. Esse foi só a valor da compra. Eu gostaria aqui, gente, de convidar a população de Guarapari para dia 10, na terça-feira, às 19 horas, nós vamos ter aqui a audiência pública a respeito do suicídio, o tema suicídio. É o Setembro Amarelo, tá? Gostaria de convidar a população de Guarapari, médico doutor Rogério, os colegas que eu compareço aqui, que vai ser de muita importância a situação de suicídio. Nós tivemos muitos jovens realmente que cometeram suicídio na nossa cidade, e pais de famílias, outros mais pessoas cometeram suicídio. Eu gostaria aqui de convidar para receber uma homenagem. Homenagem essa, muito valiosa, para uma professora do município de Guarapari, que fez um projeto lindo, Sem Medo da Disciplina. Esse projeto, gente, vem brilhantando nossa cidade. O Espírito Santo todo abraçou esse projeto e essa homenagem a essa professora aqui é de grande valor para mim. Ela é uma grande amiga, a professora Sônia dos Santos Porto, seu pai está aí, seu Jorge, dona Ilza também, quiserem vir para cá para ver essa homenagem aqui, que é muito merecedor essa homenagem a você, minha querida Sônia.
Próximo orador inscrito. Vereador Tiago Paterlini. Boa tarde, presidente. Quero cumprimentar a Vossa Excelência, todo o público aqui presente, na pessoa do Ricardo Conde, que está aqui na galeria, o meu amigo Abner também. E a todo o público que nos acompanha pela TV Guarapari, nossa TV aqui do Carlinho, sempre levando a informação a todos vocês que não têm a disponibilidade do tempo de vir aqui, mas que podem acompanhar o nosso trabalho. Durante esse tempo, irei prestar uma homenagem ao Bruno Pianissoli. O Bruno começou jogando futebol, me recordo como se fosse hoje, lá no bairro Nossa Senhora da Conceição, levou o esporte muito a sério e iniciou na categoria de base do Cruzeiro, onde passou 14 anos jogando pelo clube, defendendo o clube Cruzeiro em Belo Horizonte. E passou por diversos clubes pelo esse Brasil. Atualmente ele está no Cianorte, lá no Paraná, e leva muito orgulho para o nosso bairro, Nossa Senhora da Conceição, para Guarapari, para o estado do Espírito Santo. É motivo de muita alegria trazer um jovem aqui nesta tarde, prestar a homenagem, o reconhecimento pela sua disciplina, porque quem está no esporte sabe que você faz muitas renúncias para obter o resultado. E o esporte, ele de fato, tem mudado vidas, e quero convidá-lo, Bruno. Bruno, que é filho do seu Nivaldo Pianissoli, meu amigo pessoal, e da Maria da Penha, que peço também que você leve um abraço aos seus pais, da Câmara de Vereadores e de todo o público aqui de Guarapari, que acompanha o seu trabalho e está muito feliz com seus resultados. E, de uma forma muito humilde, ele chegou aqui em Guarapari, nós temos lá no bairro Nossa Senhora da Conceição o time Nossa Senhora da Conceição Futebol Clube, que tem como presidente a TT e o Saulo, que é o assessor direto do nosso gabinete, ao qual também eu mando um abraço pelo brilhante trabalho que ele está fazendo, o mesmo também já foi homenageado aqui. E o Bruno vem aqui nessa temporada de férias e está jogando pelo Nossa Senhora da Conceição aí, para brincar, para se distrair. E é isso aí, Bruno. Então é motivo de muita alegria, quero te convidar para receber aqui a moção de aplausos desse parlamento. Uma parte, Thiaguinho, agradecer aí, você sempre solista aí com os amigos, me cedendo a parte. Eu estou com uma moção aqui para entregar também, meus parabéns. São duas mulheres importantes hoje no nosso município, né? A Márcia Cristina Gonçalves, ela faz um trabalho excelente hoje junto com nosso amigo Ricardo. Ricardo, você faz parte, vem tirar uma foto também. E a Miss, né? Nós estamos aí hoje com a Miss Letícia. Seja bem-vindo. Hoje a gente vai entregar uma moção para essas meninas, né? Elas representam Guarapari no nosso estado, no nosso país, né? Então a gente só tem que agradecer a elas por levar o nome de Guarapari, né, em todo o estado, e é isso, agradecer a presença delas e agradecer por tudo que vocês têm feito aí para o nosso município. E não poderia deixar de agradecer Ricardo Conde, vem aqui para poder tirar uma foto também e agradecer aí, porque você tem feito esse trabalho aí todos os anos com muita disposição para mostrar Guarapari num cenário nacional. Então, eu tenho que agradecer mesmo vocês por ter vindo e por ter aceitado essa moção.
Uma salva de palmas para elas. E desde já vou pedir aos nobres colegas que a Miss, a Letícia, ela gostaria de dar dois minutinhos de prosa com a gente. Eu gostaria que o presidente colocasse em apreciação dos nobres colegas para que ela usasse o tempinho que resta do Tiago. Tiago, obrigado, meu irmão. Como é regimental o pedido de Vossa Excelência, colocarei em apreciação do plenário o pedido de fala da Miss Guarapari. Vereadores que aprovam, permaneçam sentados. Aprovados por todos os presentes. Com a palavra, pelo tempo regimental de até 3 minutos, a Miss Guarapari. Muito obrigada, principalmente pelo convite, né? E segundo, por me concederem esse título, é uma honra para mim poder carregar o nome de Guarapari no meu coração. E como Miss, eu quero realmente participar dessas causas, assim como todos que estão aqui. Nós temos um bem comum, que é o crescimento da nossa cidade. Eu espero poder nos representar muito bem no Miss Espírito Santo. E agradeço a todos pela oportunidade. Muito obrigada. Parabenizar o presidente, vereador Enes Gordim, por reconhecer o talento, né, dessas jovens. E também aqui registrar a presença aqui da TV Mares, né? Um abraço ao pastor Theo, que está sempre transmitindo as sessões aqui da Câmara, bem como também Theo Miranda ali, do Tempo Real. Ricardo, você é o Misa, você podia ter vindo tirar foto com a gente. Podia ter vindo. Ricardo, obrigado, meu irmão. Deus te abençoe sempre. Senhor presidente, encerramos os horários oradores. Agora o horário. Passando para o horário das lideranças, solicito o secretário que faça a chamada dos vereadores inscritos. Líder do PSB, vereador Dr. Rogério Zanon. Para falar pelo tempo regimental de até 3 minutos. Senhor presidente, nobres pares, senhoras e senhores aqui presentes, tenho que deixar também meus parabéns aqui à Miss Guarapari, que seja muito feliz nessa jornada. Veja bem, os senhores observaram que na minha fala, na hora dos oradores, foi uma fala totalmente voltada mais para o lado da saúde. E o que que acontece? Aqui nós vimos claramente, está bem claro, a irresponsabilidade continua. Essa é a grande realidade. Nós temos um poder executivo aí que está dando show de bola de irresponsabilidade. Não satisfeito que ele já fez, agora ele está botando fogo na cidade. Aí é que está o negócio. Botou fogo lá na almoxarifada. Só pode. Ah, se falou aqui de uma retroescavadeira. Pegou fogo. Está lá. Não, mas não vai precisar mais dos carros. Espera aí. Aquele carro ali não é dele não, rapaz. Aquele ali é nosso. Tem que apurar mesmo, Zazá. Tem que chegar à linha de fato disso aí. Para com essa história, rapaz. Aí se fala que não tem diálogo. Diálogo com quem? Quando teve, como? Como foi? Até hoje eu não vi diálogo nenhum. Não preciso chegar muito longe, não. Um poder executivo que nunca, olha bem o que eu estou falando aqui para o senhor, nessa legislatura, nem quando ele tinha aqui um presidente que fazia tudo o que ele queria, conhecido como papagaio de pirata, que essa é a realidade. Acompanhado na época pela Câmara do Amém. Tudo que vinha para cá passava, e passava voando. Nem nessa época ele teve a dignidade e o respeito de vir aqui nessa casa.
Segunda coisa importante, a coisa é tão feia, é tão medíocre, que em 2018, lá na entrega do Guará de Ouro, também não se fez presente. Desprestígio total. Em 2017, fez aquele papel porco com o nosso atual governador. Desdenhou o governador. E agora vem com história, não tem parceria não, tá? Tem parceria nenhuma não. Pode ficar tranquilo que não tem não. Nós vamos ter sim ações aqui diretas. Diretas do governo do estado. Vai sim, o governador vai olhar cada vez mais para o Guarapari. Como tem olhado. Mas parceria com quem não quer ser parceiro, não vai ter não. Para quê? Para queimar o filme? Jamais. Esquece isso. Se for falar de prédio podre, então, Zaza, aí que complica tudo. 6 milhões jogados no ralo. Ah, doutor, o senhor está falando mentira, prova que é mentira. Obrigado. Vereador Oziel, líder do PSC. Aproveitar esse momento para me dirigir às lideranças religiosas da nossa cidade. Todas as lideranças religiosas, eu me refiro aqui aos padres, aos pastores e demais autoridades eclesiásticas. Vocês que têm sofrido aí, inclusive têm chegado a mim, diversos telefonemas com relação ao disque silêncio da cidade. É claro que nós não estamos aí acima da lei, nós não estamos acima da lei. O disque silêncio tem feito aí o seu trabalho. De uma maneira um tanto quanto equivocada algumas vezes, porque a forma com que se apresenta a essas lideranças, às vezes, é uma forma altiva, uma forma grosseira, e isso não é legal, isso não é bom. E aí sim, na defesa desses direitos, nós estamos aqui para representá-los. Eu gostaria de agora me reportar ao Disque Silêncio. Vocês que estão fazendo as aferições, primeiro saber se vocês estão utilizando o equipamento correto para aferir os decibéis que estão sendo omitidos aí pelos templos religiosos. Dizer que esta aferição ela tem que ser feita a partir de quem denunciou, da casa do denunciante. O denunciante fez a denúncia, vai lá e faz a aferição e vê quantos decibéis estão chegando nesta casa. Segundo, dá uma procurada nas comunidades, aqui ó, Kubitschek pertinho, baile funk rola até 4 horas da manhã e ninguém faz nada. São Gabriel. Toda sexta-feira, vai lá naquela praça do São Gabriel, baile funk está comendo solto. Crianças e adolescentes, inclusive na madrugada, e ninguém faz nada. Está feito aqui. Ah, mas não chegou a denúncia, estou fazendo agora. Dá uma visitada, vai lá, dá uma olhada. Está certo? E aí, por gentileza, mais respeito na hora de abordar os templos religiosos. Não com ameaças de que vai lacrar equipamentos, de que vai prender alguém. Conversa. E aí eu peço aos líderes religiosos que entremos no consenso com relação aos nossos equipamentos de som. Se tiver que reduzir um pouquinho, nós vamos reduzir. Foi assim que Jesus Cristo nos ensinou. Quando estiveres no mundo, se possível for, tende paz com todos os homens. Obrigado, Zé. Vereadora Paulina. Eu quero parabenizar o vereador Oziel, né, pela sua fala, porque eu estava numa igreja na rua São Paulo esses dias, enquanto a pastora me disse que os vizinhos de frente, que tem um bar lá, que fica até tarde, agora estão criando problema com a igreja. E ao passo que a igreja não passa de 10 horas. Pelo que eu sei, a lei é até as 10 horas. Não sei se mudou, sabe? É até as 10 horas.
Então disse, já foi denunciado, por lá disse que vão fechar a igreja, vão lacrar a igreja. Então ele falou que não pode assistir novela, nem jogo. Mas isso é no horário de antes de 10 horas. Eu queria fazer um apelo também ao secretário, ao responsável por essa área de meio ambiente, que fizesse o que o vereador Oziel falou aqui, não é? Lei para um, lei para todos. Tem que olhar os dois lados. Olhar os dois lados aí, para poder não prejudicar, só querer prejudicar as igrejas. Eu queria falar também, como presidente do Partido Progressista, eu quero parabenizar ao ex-deputado Marco Vicente, que é secretário do governo agora, de uma grande pasta, que ele não mediu esforço para poder mandar essa emenda para Guarapari. E quando eu estive com ele há poucos dias agora, ele disse que ele vai continuar ajudando Guarapari. Então, eu parabenizo a todos que fizeram essas emendas, viu? Parabenizo também a situação do nosso gestor e do Magno Malta, do o deputado Marco Vicente, porque eu sei que foram muito boas e eu não poderia deixar de falar do nosso presidente. Ele é meu presidente, com muito respeito. Eu tenho muita honra de ser desse partido. Sou presidente do partido e trabalho, francamente, afinco com esse partido agora. Então, montagem de partido agora, nós estamos trabalhando e muito. Muito obrigado. Entrando na ordem do dia, solicito ao secretário que faça chamado dos vereadores para verificação de quórum. Senhor presidente, estão presentes vereador doutor Rogério Zanon, vereador Zazá, vereador Sandro Bigossi, vereador Wendel Lima, vereadora Camila Rocha, vereador Zé Preto, vereador Clebinho Brambate, vereadora Fernanda Mazelli, vereador Marcos Grijó, vereador Zé de Souza, vereador Tiago Paterlini e vereador Lenomon Jardim. Acordo, senhor presidente. Solicito ao secretário que faça a leitura do projeto de lei número 127/2019 da vereadora Camila Rocha. Projeto de lei 127/2019, de autoria da vereadora Camila Rocha, dispõe sobre denominação de próprio municipal, Centro Municipal de Saúde Arlinda Maria Junqueira Vionel, localizado na rua Emília Trindade, número 10, Itapebuçu. Em primeira discussão. Segunda discussão. Essa é a última discussão. Pela ordem, vereadora Camila Rocha. Pelo tempo regimental de. 3 ou 4 minutos. Boa tarde, meus colegas vereadores. 4 minutos. Boa tarde, meus colegas vereadores, público aqui presente. Queria cumprimentar na pessoa da minha tia e do meu tio Jorge, a Dentinha, pais da minha prima Sônia. Parabéns, a Soninha, pelo prêmio. E toda a população que nos assiste em casa. Só quero aqui vir aqui mesmo para agradecer a agilidade dos meus colegas vereadores e a compreensão, né, desde o começo desse projeto. Só queria aqui explanar sobre esse projeto, tornar o Centro Municipal de Saúde, denominado Centro Municipal de Saúde Arlinda Maria Junqueira Vionel. Arlinda foi uma grande parceira minha, enquanto estive enfermeira neste município, na unidade de saúde, Dr. Roberto Calmon. Rodou várias unidades no município, e no Centro Municipal, onde encerrou ali sua jornada, nesta vida, contribuiu e muito para a saúde do nosso município. E nada mais justo e honroso de que o Centro Municipal hoje, né, seja denominado através do seu nome, que ali fique a memória e a lembrança de quantas pessoas Arlinda atendeu, contribuiu, deu sua parcela de carinho, de amor, de atenção. E com certeza agora eu estou falando para toda a população de Guarapari, e muita gente agora vai se lembrar de Arlinda,
auxiliar de enfermagem do Centro Municipal, que aferia a pressão dos idosos, a glicose, que atendia médicos de referência do nosso município, como o doutor Fabrício, neurologista, doutor Marcos, cardiologista, doutor Trajano, doutora Maria de Fátima, pediatras, fazia eletro, enfim. Arlinda, onde você estiver, eu quero que você saiba que você teve uma grande contribuição neste município e na minha vida. No mais, eu gostaria de agradecer a todos pela agilidade desse processo. Uma boa tarde. Em segunda discussão. Não havendo mais interesse, coloco em votação o parecer da Comissão de Redação e Justiça. Os vereadores que aprovam permaneçam sentados. Aprovado por todos os presentes. Em votação, o projeto de lei número 127 de 2019. Os vereadores... 127 de 2019. Os vereadores que aprovam permaneçam sentados. Aprovado por todos os presentes. Pela ordem, vereador Ziel. Presidente, vamos colocar em votação em bloco os projetos de lei 136 e 138. É regimental, senhor presidente. Como é regimental, pedido de Vossa Excelência, coloco em votação em bloco e solicito ao secretário que faça a leitura do projeto de lei 137 e 138. 136 e 138. Coloque a apreciação do plenário, votação em bloco dos projetos 136 e 138. Vereadores que aprovam permaneçam sentados. Aprovado por todos os presentes. Solicito ao secretário que faça a leitura dos projetos de lei 136 e 138 de 2019. Projeto de lei 136/2019, de autoria do vereador Zé Preto, institui o dia 24 de novembro como Dia Municipal do Tratador e Criador de Cavalos. Projeto de lei 138/2019, de autoria do vereador Zazá, dispõe sobre declaração de utilidade pública à FESURF, Federação de Surf do Espírito Santo. Em primeira discussão, o projeto de lei 136 e 138 de 2019. Em segunda discussão, projeto de lei 136 e 138. Pela ordem, vereador Zé Preto. Mais uma vez, boa tarde a todos. Vim assim agradecer a todos os colegas por entender que esse projeto não é possível de agilidade nele. Todos os colegas, a comissão de Constituição e Justiça, agradecer em nome de Zazá, Gilmar e Clebinho por entender o processo, e todos os colegas vereadores, venho agradecer a todos e obrigado por nós estar votando com urgência esse projeto para virar lei. E volto a dizer, esse ano ainda vamos fazer uma sessão solene e vamos ver pessoas importantes no nosso município aqui dentro desse plenário. Eu tenho certeza, volto a dizer, um dos nomes é conhecidíssimo, o avô de Fernanda Mazelli, que é um dos criadores mais antigos do município de Guarapari. Então nós vamos conhecer e vamos ter o prazer de conhecer quem não conhece. E volto a dizer, é uma categoria que emprega muito. Na verdade, quando você diz assim, todo criador tem 8, 10 empregados, o mínimo que tem é 3, 4. Então, casa de ração que emprega e trabalha em prol, e vários veterinários. Então, isso vai ser de muito importância. Nós vamos conhecer e dar valor a todos os trabalhadores nesta área. Obrigado a todos. Em votação, os pareceres. O parecer da Comissão de Redação e Justiça. Os vereadores que aprovam permaneçam sentados. Aprovado por todos os presentes. Em votação, os projetos de lei 138 e 136/2019. Os vereadores que aprovam permaneçam sentados. Aprovado por todos os presentes. Solicito ao secretário que faça a leitura do projeto de lei número 21 de 2019, com emenda. Projeto de lei 021/2019, de autoria do Poder Executivo, dispõe sobre autorização para abertura de crédito adicional especial no orçamento vigente,
Secretaria Municipal de Educação, R$1.100.000. Secretaria Municipal de Saúde, R$500.000. Total de créditos, R$1.600.000. Leitura da emenda número 001, de autoria do vereador Enes Soares. Artigo 2º, alínea A. A suplementação autorizada nesta lei deve observar e se limitar até os 30% expressos no artigo 42 da Lei 4.253, de 13 de julho de 2018. Parágrafo único. Caso a soma das suplementações do exercício 2019, com acréscimo referido nesta lei, ultrapasse o limite mencionado no caput, deve o Poder Executivo, antes de sua utilização, pedir modificação da LDO no artigo específico. Em primeira discussão, o projeto de lei 021/2019, com a emenda. Não havendo interesse, passamos para o próximo. Solicito ao secretário que faça a leitura do projeto de lei 024/2019, com a emenda. Todos estão com a mesma emenda. Lembrando, senhores vereadores, a emenda do vereador Enes Soares. Projeto de lei 024/2019, de autoria do Poder Executivo. Dispõe sobre autorização para abertura de crédito adicional especial por fonte de recurso no orçamento vigente, Secretaria Municipal de Trabalho, Assistência e Cidadania, no valor de R$ 61.567,85. Em primeira discussão, o projeto de lei número 024/2019. Não havendo interesse, passamos para o próximo. Projeto de lei 042/2019, de autoria do Poder Executivo. Dispõe sobre autorização para abertura de crédito adicional especial, Fundo Previdenciário Financeiro, no valor de R$ 5.000. Em primeira discussão, o projeto de lei 042/2019. Pela ordem, vereador Marcos Grijó. Senhor presidente, só queria trazer aqui uma informação que eu acho importante. Nós estamos aprovando aqui 3 matérias de suplementação da administração municipal. E é importante que se diga que às vezes a gestão fala que a gente emperra, que a gente trava, que a gente faz dificuldade. Na maior parte das vezes, a lentidão é pelas informações que vêm da administração, que leva tempo para responder. E no projeto 021/2019, que nós estamos aprovando aí uma abertura de crédito suplementar de R$1.600.000, é bom que registre, presidente, que esse recurso vem da iluminação pública. Para iluminação pública, para pagar recurso da educação e da saúde de iluminação, energia, escola, unidades de saúde. Senão, não poderia. De iluminação pública é para iluminação pública. Mas, às vezes, eles fazem umas pegadinhas que tem outros projetos aí, que lá na frente, quando tiver a matéria em discussão, vai ser debatido e vai ser questionado. Então, eu só estou reafirmando aqui que essa matéria de iluminação pública é para a escola e para a saúde. Para poder ficar bem gravado, definido isso, porque quando for rejeitado, que quiser usar de dinheiro de iluminação pública para terceiros, e não pode, e tem matéria nessa casa com esse objetivo, é bom que a sociedade saiba, tem matérias nesta casa com outros objetivos de iluminação pública. Aí é que as coisas vão ficar mais definidas e mais claras para o executivo, para entender que não é da forma que ele quer e para ele também aprender a respeitar certas situações que nós colocamos aqui nesse parlamento. Obrigado, senhor presidente. Ainda em primeira discussão, não havendo interesse, passamos para o próximo. Projeto de lei número 100/2019, de autoria do vereador Zazá. Dispõe sobre denominação de via pública e da outras providências. Fica denominada Rua José Gonçalves, a atual rua que dá acesso à Rua Espírito Santo, localizada no bairro Santa Mônica, neste município.
em primeira discussão o projeto de lei número 100/2019. Pela ordem do vereador Denizar Zazá. Presidente, só para esclarecer que nós solicitamos a denominação dessa rua, porque essa rua ela fica entre a Rua Espírito Santo e a Rua Aquários, lá em Santa Mônica. E dentro da urbanização, essa rua foi deixada de lado sem nomeação. E houve a benfeitoria de asfaltamento na Rua Espírito Santo e na Aquários. E essa rua, por não ter denominação, não ter nome de rua, com CEP e outras coisas mais, ela não recebeu esse benefício. Então, muitas vezes, nós estamos sendo questionados aqui, que nós trazemos esse projeto, dando nome ruas aqui. E muitas das vezes o prefeito veta. Porque esse aqui era a responsabilidade do trabalho deles, que eles não fazem. Então, nós estamos fazendo. E e esse nome aqui do Rua José Gonçalves, o senhor José Gonçalves, era lá em Santa Mônica conhecido carinhosamente como o senhor Zé da Pedra. Ele é o pai do ex-vereador dessa casa aqui por dois mandatos, Jorge Figueiredo. E nós homenageamos o senhor Zé lá, pedido do Marcos, o morador daquela rua, que era todo mundo lá, ficou sem receber a benfeitoria. E um lugar ruim, um lugar acidentado, que merecia ser pavimentado aquela rua. E não foi por causa disso. Pelo erro da municipalidade, de não estar urbanizado. Então, quando o vereador dessa casa de lei propõe mudanças de nome de ruas, nome de ruas que tem nome, deixa como está. Não tem, de letra, de número. É viável que se faça. E o prefeito não pode ficar nessa situação de vetar ruas. Porque é a pedido do cadastro da Prefeitura de Guarapari. O próprio pessoal do cadastro solicita isso a gente. Obrigado, presidente. Em considerações finais, pela ordem do vereador Osiel de Souza. Senhor presidente, nós estamos nesta casa. Nós estamos nesta casa desde 2013. Em defesa dos valores cristãos, em defesa do nosso maior patrimônio, que é a família, a maior instituição. Nós estamos aqui lutando, apresentando projetos, defendendo os interesses das nossas lideranças religiosas, e vocês podem contar conosco aqui. Senhor presidente, estaremos aqui cumprindo o nosso dever, a nossa obrigação, até o finalzinho do nosso mandato. Honrando o compromisso assumido nas urnas, mantendo até aqui o nosso número de presenças nesta casa, sendo o vereador presente, 100% de presença nesta casa, e um vereador atuante junto às comunidades. Prova disto, nossas redes sociais. Nós temos aí 4 redes sociais, onde vocês podem acompanhar, desde o princípio do nosso mandato, as nossas ações nesta casa. Como forma de prestação de contas. Prestar contas é o dever do parlamentar ao cidadão que a ele confiou o seu voto. Por esta razão, meu muito obrigado a todos vocês. Continue nos acompanhando, continue nos fiscalizando aqui no nosso trabalho, porque nós queremos aqui, os 17 vereadores, dar o nosso melhor em benefício das comunidades da nossa cidade. Mais algum vereador? Gostaria, antes de encerrar, gostaria de convidar a todos, a você que nos assiste pela TV Guarapari, nossa TV, rede social da Câmara, gostaria de convidá-los à sessão solene que acontecerá agora às 18, em nome dos profissionais de educação física, a proponente Fernanda Mazelli. Então, convido a todos. Não havendo mais nada a tratar, dou por encerrada a 37ª sessão ordinária. Uma boa tarde a todos, obrigado.